Salve, rapaziada, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no meu canal do YouTube. Estamos aqui no Brazuca City, cidade RP do Paulinho Louco, rapaziada. E hoje estou com o meu quatriciclo aqui porque eu estou pretendendo fazer uma coisa. Quero tentar dar uma fuga na polícia de quatriciclo. E aí, será que tá bom? Vou tentar, hein. Vou tentar. Deixa eu ver que eu não tenho. Deixa eu ver aqui. Porque é só chegar aqui, ó. Roubar. Ah, agora. Coisa boa. Vambora, meu parceiro. Vambora. Ih, rapaz, termina. 2 segundos. Roubei um dinheirinho, dinheiro sujo, cara. A polícia não chegou aqui. Deixa eu ir em outra loja. Vou ir em outra loja até a polícia vir, rapaz. Uma loja nós já pegou, rapaziada. Opa. Pra cá. A polícia tá fraca, hein. Vamos fazer a festa. Essa polícia tá com nada. Vambora. De novo, mais um aqui. Salve, meu parceiro. Opa, essa atividade aí. Coisa boa. Ó, rapaz, aí tiro. Ah, já você ganha a vida, né, cara? É, cada um na cozinha faz o ladrão, tá? Tem que fazer a vida de alguma forma, né, cara? Precisa ganhar dinheiro, tem que comprar leite pras crianças. Claro, botar comida pra mesa, né? Opa, tô vazando. Já fomos nenhuma? Deixa eu ver outra. Toma lá em cima. Essas polícia não vai vir não, hein. Essas policiais é ruim, rapaz. Bom pra mim, que vou fazendo uma limpa nos caixas. Será que caixa eletrônico também vai? Tem um caixa eletrônico bem aqui, ó, que eu sei. Aqui. Ih, roubar. Ah, também dá, pô. Você é louco. Ah, tem que ter C4. Tá, deixa eu ir no outro. Noutra loja. Será que loja de roupa também dá? Deixa eu fazer um teste. Deixa eu ver. Não. Nessa pelo menos não. Tá, deixa eu vazar pra loja. Lojinha. Ixi, atropelou o cara. Cada maluco que aparece nessa cidade, hein? Falar pra você. Tá lotado, gente. Salve, meu parceiro! Salve. Coisa boa. Tá, não, não vi. Tá aí? Tem um carro aí parado. Não, mas tem um filme ali. Vamos na outra loja agora. Deixa eu ver. Aqui. Rapaz, eu vou zerar as lojas desse mapa. Por isso eu não vai vir atrás de mim. Cada maluco que tem nessa cidade. Vamos chegar na lojinha aqui no posto. Thank you.
vambora, vambora. Deixa eu vazar daqui. Ixi. Deixa eu ver outra loja. Tem uma loja na frente aqui. Será que dá? Ali. Vou ver se aqui dá, ó. Ai. Aqui parece que dá também, deixa eu ver. Ah, aqui dá, rapaz. Vazada aqui. Deixa eu ver outro lugar. Rapaz, tô roubando é quase tudo lá embaixo. Esse caos deve estar. Essa cidade deve estar um caos pra polícia não ir atrás de mim. Vambora. Vambora, vambora, vambora! Tem um posto de combustível aqui na frente. Acelera. Rapaz, a polícia não vai pegar nunca. Ligeiro do jeito que eu tô aqui. Ai, quase bati. Vamos embora. Será que eu já consigo roubar aqui de novo? Alho. Aí, rapaziada, beleza? Só de boa. Os caras saem correndo, velho. Deixa eu vazar daqui. Deixa eu vazar fora, rapaz. É, pelo jeito a polícia não quer trabalhar hoje não, gente. Fazendo limpa. E aqui na loja de armas, será que tem como? Deixa eu ver, tem a caixa. Não, aqui não tem como. Opa, tem um trem aqui, calma aí. Tô sendo procurado. Gente, vazar fora. Vai pegar sim, vai pegar nunca, então vai. Tava ali comemorando. Oxe, tapado. Que atropelar. Deixa eu vazar. Deixa eu ver quanto de grana que eu fiz. 3k só. Ah, isso aqui é pouquinho, pô. 3k é pouquinho. E 3k não dá pra nada. Oxe, tem um carro ali parado, hein. Ah, aquele carro ali não vale nada também, senão eu pegava. Rapaziada, tô aqui pra fazer dinheiro, entendeu? Tô aqui pra fazer grana. Ixi. Olha lá, porra, sai do meio. E aí, deixa eu perguntar. Que é isso, cara? Isso é uma ignorância. Fala de respeito, cidadão que paga imposto, isso aí. Gente, até agora não vi uma polícia na rua.
Loja de tatuagem, será que dá? Deixa eu ver. Não, never. Não sei mais onde eu vou. Fui em todo lugar praticamente. Rapaziada, tô tentando dar uma fuga, mas como não tô conseguindo, tem que me virar. Gostei, eu gostei. Tô maluco ali, rapaz. Show a polícia. E aí, parceiro? Tá escutando aí? Tá escutando aí, meu rei? Oi? Tá na escuta? Fala comigo! Meu parceiro, não tá escutando? Quer dizer que não tem ninguém no carro, então? Pode deixar que eu vou resolver isso aqui, tá? Tem ninguém, não tem dono. Ah, filha da mãe, mano, ele tá na área safe. Não pode passar lá aqui, quer dizer. Quase, hein? Tem certeza? Salve, rapaziada! Agorizada, o que tiver a maroca, quem pega a maroca, tá ligado? Cheiro, cheiro vinho. Pode crer. Pode crer. Só. É, não, onde que eu encontro aquelas bombas? Não, onde que eu encontro bomba pra roubar a caixa eletrônica? Porra, não sei, irmão. Tá vendo como é que corre? Aquelas bombas pra roubar a caixa eletrônica? Pode ver. Sei não, brother. Rapaziada, tá uma loucura. Do povo sofrendo da periferia. Precisamos de atenção. Eu vou achar um carro moscando, vocês vão ver. Me solta. Perdeu, meu irmão. Perdeu. É grana. Moscou é grana. Salve, meu parceiro, tem como dar um talento pra nós aí, uma pintura? Agora. Deixa eu encostar aqui pra ficar de boa na contenção. Cara, esse carro preto que parou aí tá suspeito, hein? Não, parou, deve estar esperando eu sair daí. Certeza. Ixi, ué. E aí, meu parceiro, só de boa? Suave, eu tô. E essa espada aí, nas costas? Hã? E essa espada aí? Pra ele? Essa espada nas suas costas, maluco? Tá achando que tá falando espada, o quê? Cara. Tá voltando? Tu não foi com a minha cara, tu fala. Maluco. Seu louco. Tarado. Sai pra lá, rapaz. Pô, você não quer sentar não, cara? Você deve estar cansado. Sai pra lá, maluco, palhaço. Um banquinho amarelo, senta aí. Você não fala com a minha cara, você fala, irmão.
Exército, safado. Isso é uma falta de respeito, cidadão, que paga imposto. É, né? Como tá Massachusetts? Massachusetts também, graças a Deus. Ah, pode crer. Lá é Massachusetts. Eu te vinguei, tá, viadinho? Hã? Do quê? Eu te vinguei, aquele safado que bateu no seu trator lá, ó. Ah, é? Que coisa boa. O que você quer, mano? Você fala de machadinha, maninho. Ah, é com o parceiro lá dentro. Eu não mexo. Já tá ouvindo aí, já. Mas aqui é fazendeiro de Massachusetts. É, aqui é Massachusetts. Massachusetts. É. Gangster de Massachusetts. É do lado de Tangamandapio, se você não conhece. Obrigado, lá de Tabaretim também. É toda a mesma localização. É perto da casa do Zé Licobrino, você lembra dele? O Chico lhe empurra? É, cara. Lembra não? Ele lembra não. Ele lembra, ele riu, ele lembra. Lembrou, ele riu aí. Ele lembrou, lembrou. É, lá pô, ele. Eu lá que é, cara? Chico cavalinho? Você gosta de cavalinho? Ah, já que você tá carregando, taralho. Sai fora. Taralho. E aí, mano, tem umas chavinhas aí, velho. Vou pegar lá pra você, meu amor. Calma aí. É, 15, né? Calma aí que eu tô tentando fazer o cálculo aqui que eu fugi da escola, calma aí. Tá suave. Vai dar bom, confia. Como é seu nome, comedido? Meu? Meu? É, o dele aqui. Meu é Zé. Mano, esse aí eu acho que... Ai, você que é o Zé Priqueto? É, eu mesmo, Zé Priqueto Massachusetts, tá? Tô fazendo uma correria aí pra ganhar um dinheirinho. É o cara. É, aquela moto ali, tem dono? Carro de serviço, eu acho que... Aquela lá tem, mas quer uma minha, Zé? Ah, já pediu já, mano? Só. Não, mas eu não queria pegar a mão, né, Zé? E esse carro é verde, e esse carro preto aí, tem dono? Da... Deixa eu ver. Tá sem? Que carro preto, Zé? Você, daqui, preto. Ué, com vermelho fora. Vamos aí, com essas minhas aqui, então, mesmo. Isso daí é do cara, cadê o cara? Ah, tá de você, já. Mas é dele. Ah, é dele. Ah, eu ia roubar teu carro, cara. Você ia roubar meu carona. Carro, cara. Não, ele não, ia pedir carona. Não. Ele ia pedir carona. É, dá caroninha. Cheguei. Mas que morra. Aí, vai lá, Zé. Passar a chave aqui, você pode ir embora. Não quero chave, não. Só quero que você leve até ali pra pegar meu quadriciclo. Para, então. Vamos lá. Tira daí. Aqui. Ô, sai daí primeiro, cara. Vambora. Ô, que cara, mó vacilão, viado. Cê é louco. Tá pra trás, minha motinha, cara. Tá lá naquele morro. Achei que era na segundo garagem, morro descendo. Pô. Não, no segundo morro descendo. Esse aqui agora? Não. Pode ir lá embaixo. Lá naquele que é lá na ponta. Ah, tá. Passando esse primeiro da esquerda e o segundo. Ah, tá. Não sabe onde tem uns carros moscando pra nós, não, cara? Você quer roubar carro, cara? É, fazer uma grana. Não, lá. Bora, reto, então. Pô. Reto lá, ó. Deixa eu pegar minha motinha. Onde você consegue roubar carro fácil? Você é de família? Eu sou. Ah, então dá ruim pra você se entrar não, em queijo. Dá ruim não. Sou não. Ah, então você vai na Bratva, você vai no CPX. Aí, ó, sobe ali. Vira à esquerda. CPX anda onde? Vamos lá comigo. Só deixa eu guardar minha motinha na garagem. Ah, bora. Tá sua motinha aqui? É, aí ela aí. Essa aí? Essa motona, rapaz. Tem nada aqui, só pra averiguar. Tem nada lá não. Deixa eu guardar minha motinha aqui. Consegue guardar pra mim lá, que eu tô sendo procurado. Consigo, pô. Vou tomar uma água. Senão já sabe. Vou te ensinar a ser o pior ladrão dessa cidade. É, o pior ladrão já sou. Quero ser o mais bem sucedido. Calma aí. Aí, rapaziada, pra esse vídeo não ficar muito grande, eu vou finalizar esse vídeo por aqui, fechou? Espero que vocês deixem seu like, se inscrevam no canal, compartilha pra aquele amigo seu que curte esse vídeo. Com chavinha já? TARP. Rapaziada, acompanha que no próximo vídeo vai ter continuação, hein, mano? Só acompanha pra vocês verem.